E aí, galera, voltamos agora aqui com mais uma gameplay. Vamos lá, vamos continuar. Vamos fazer aqui. Já, né? E vamos lá. Tá. Ficou uma de corridinha agora. Agora não tem os tornados pra me ajudar. Olha ali. Era pra servir, mas era pra servir na meiota, rapaz. Não entendi. Esses miseráveis vêm me matando no começo. Então pode pá, parceiros. Ah, eita. Agora atira a estrela. Nem dá. Entendi. Vem agora me bater, vem. Vem, seja homem. Seja um macho. Ai, seja um macho. Seja um macho, homem. Gostou de me bater, pensou que eu não ia saber descobrir um esquema. Sai daí, Mario! Isso. Nossa, lindo, aquele bicho lá tirou tudo. Aquele bicho era muito safadinho. Eu não gostei dele. Vai, meu filho, corre! Corre, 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 Mario! Mario!
Mário do Romário! Ai, Mário do Romário. Ufa. Ainda deu ruim, mas deu bom. Oxi. E let's go, meu irmão! Ah, tá lá. Olha o que tem aqui. Eu vou bar, você vai. Nossa, agora eu me encerrei, porque o negócio vai ficar rodando, olhando, rodando. Não, tá aqui não. Ali é minha coisa. Ah, tá, entendi. Dá pra vender. Tem um aqui. Vou pegar isso. Aí pega aquele. Nossa. Só continuar nisso aqui. Prontinho. Posso ir para os dois lados. Jingle bell, acabou o papel. Não faz mão, limpa com jornal. O jornal tá quero, prefiro o vestibule. Como eu vou fazer para limpar o meu bumbum? Então vai, jingle bell, vai pra baixo, Michel. Temos que pegar a vida que pegamos ali. Pegamos aqui. Vamos pegar. Se não morrer, ah, não. Tá bom, que isso? Tá ótimo! Ótimo. Deu, hein? Dá pra me entrar aqui dentro, acho. Olha quem está ali. Eu vou ter que pegar alguma coisa. Toma logo esse chute bem na bunda. Vamos ver o que vai dar aqui. É que não deu, mano.
Tchau. Com 3 minutos. Hola, amiguinhos. Ai, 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 ai. Como eu falei, né? Não posso ir agora. Bom, vamos aqui logo. Porque ela tá no pique da fruta. Não sei pra que merda eu vou fazer aqui. Eu não sei. Mas nem aqui, aqui do lado. Vamos pegar um estrelinho aqui. Boa. Vou pegar a vida que eu perdi. Aí, otário. Desculpa aí, pessoal, pela travada. Que o barulho tá um calor aqui. Tá um forninho. Olé, não vai pegar nada. Bom, prontinho. Agora é só ir lá. Ainda pegou ainda. Gostei, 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 gostei. Vamos lá, vamos voltar agora. Eu nem precisa de muita coisa. É bem simples essa tela. É tão simples que eu já peguei. Ó, cheiro da vida! Pessoal, se vocês gostaram, deixa aquele like, compartilhe. Tá bom? E até mais. Tchau!